muita teira, menina. Agora que aprendi a engatinhar, quero só ver. Segunda, né? Daqui pro pai. Dá pro pai a chave. Dá pro pai a chave. Não dou nada, papai. Dou nada. De novo lá, mamãe. Ô, mamãe, você vai fazer isso? A boca! A boca! Ninguém segura mais aqui, eu quero ver segurar. Vai, Ana, de novo, Ana, vai. Olha só, eu ponho lá, ela vai ficar brava. Calma, calma. Espera. Vem, agora subi, vem. Ah, olha só. Ah, menina safada. Menina muito safada, meu amor. Safada. Pode não, coloca, amor. Coloca de novo, amor. Ela vai ficar brava, vai ficar brava. A cabeça. Gente, agora o trabalho tá dobrado, porque ela tá andando pela casa toda. E a gente tem que ficar atrás dela. E ela tá andando esse chão todinho agora, gente. Fica vendo quando eu pego ela, fica vendo. Olha, gente, ela quer ficar no chão. Ai, vai, filha, seja feliz. E é assim, gente, quando ela vê uma sujeirinha no chão, qualquer coisinha, ela encana e ela quer pegar. É, filha? Eu acabei de varrer o chão de novo. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, antes de começar esse vídeo, eu quero deixar bem claro pra vocês. Eu quero pedir desculpa, gente, por qualquer barulhinho que vocês ouvirem no fundo. É porque tá tendo uma construção aqui atrás, gente, e não dá pra me ficar esperando eles acabarem pra me gravar pra vocês. Eu preciso gravar esse vídeo pra vocês aqui, agora de manhã, tá bom? E também, gente, eu quero falar pra vocês que o vídeo de hoje não ia ser esse vídeo que vocês vão ver agora. Mas, gente, tava tudo certo pra ser um casal responde. A gente já tinha pedido todas as perguntas pra vocês fazerem lá no Instagram. A gente recebeu muitas perguntas, gente, mas eu percebi que a maioria das perguntas eram iguais. E também teve muitas perguntas, gente, que era relacionada a isso que eu quero falar pra vocês aqui agora, que é o quê, gente? A minha trajetória como mãe. A Laurinha, ela está, gente, com exatamente 8 meses e 22 dias, gente. E aconteceu uma coisa essa semana incrível, que eu e a Reginaldo estamos muito felizes, gente, que é o quê? Ela engatinhou a gente pela primeira vez, mas ela já vinha tentando engatinhar já há algum tempo. Só que, gente, ela dava 2 passinhos e caía, ela não conseguia andar mesmo, assim, sabe, gatinhando. E agora, gente, com 8 meses e 20 dias, ela engatinhou, meus amores. A gente ficou muito feliz, sabe, pra gente foi algo incrível a gente ver, assim, pela primeira vez. Ela realmente engatinhando, assim, sem medo, sabe, ela andou mesmo. E agora já tá andando pela casa, sabe, a gente tá muito feliz mesmo. Mas, gente, por esse motivo da gente ver, assim, o desenvolvimento dela, que... eu resolvi fazer esse vídeo pra vocês, pra explicar um pouco pra vocês da trajetória dela, sabe? Do desenvolvimento dela. E explicar pra vocês, gente, o meu erro como mãe, tá? Porque, tipo, eu errei muito, gente, eu errei muito. E eu quero compartilhar com vocês os meus erros, tá? Pra você não fazer com seus filhos também. E eu quero deixar bem claro, gente, que meus próximos filhos eu vou fazer totalmente diferente. Não vou fazer como eu fiz com a Laurinha, porque ainda assim, gente, eu vou falar isso pra vocês, mas eu ainda assim estou criando ela com medo de muitas coisas ainda, tá? Então eu vou começar, gente, falando pra vocês desde quando ela nasceu, desde o primeiro médico que ela começou a ir. Gente, ela nasceu em Rancharia, como vocês sabem. E aí ela começou a passar com o primeiro médico, que foi o médico que atendeu ela no hospital. Depois ela passou com ele novamente, que foi o mesmo médico. Nesse médico, gente, ele passou uma receita pra mim com tudo que a gente precisava ter em casa pra ter um recém-nascido em casa, sabe? E no meio dessa receita, gente, tinha o leite de fórmula e ele me aconselhou que tinha que ter o leite de fórmula em casa, era essencial ter um leite de fórmula em casa, que numa emergência a gente precisaria dar um leite de fórmula pra ela. E foi o
que eu segui, gente. Só que muitas pessoas ainda ficavam: ah, não dá leite de fórmula pra criança, não dá, porque se der mamadeira, ela vai largar o peito. Gente, não é poucas pessoas, são muitas pessoas que me falavam isso. E eu coloquei isso na cabeça, que se eu desse mamadeira pra Laurinha, ela iria largar o peito. Mas, gente, quando a gente chegou em casa, quando a gente saiu do hospital, a gente chegou em casa, meu leite demorou 2 ou 3 dias pra descer mesmo, pra sustentar ela. E ela ficou com muita fome, sabe? Ela chorava muito, até que eu fiquei extremamente desesperada. Falei: Reginaldo, compra esse leite pra gente dar pra ela. O Reginaldo comprou o leite, a gente começou a dar mamadeira pra ela, gente. E ela tomou mamadeira até os 2 meses, só que ela tomava mamadeira somente à noite pra dormir. Durante o dia, ela se sustentava muito bem no peito, então eu não dava mamadeira pra ela durante o dia, justamente pelo medo. Se eu desse muita mamadeira pra ela, ele ia largar o peito. Mas aí, então, eu mamava mamadeira somente à noite. Aí, gente, quando ela completou 2 meses, a gente trocou de médico. Esse médico que ela passava, ele não tinha mais vaga. E a gente teve que trocar de médico. A gente foi passar por outro médico. Lembrando, gente, que todos esses médicos que eu vou falar pra vocês são todos particulares, tá? Não são nenhum público, não é do SUS, são todos particulares. Até hoje, a Laurinha passa com médico particular, tá? Aí a gente trocou de médico, e esse médico que a gente foi passar, ele falou assim: ó, não tem necessidade de você dar leite de fórmula pra ela, ela tá engordando super bem. Então, se você tá dando leite só à noite, não é o leite da fórmula que tá engordando ela, é o leite do seu peito que tá engordando ela. Então, não precisa dar, corta o leite de fórmula porque não é bom e blá blá blá. Cortamos o leite de fórmula, seguimos o médico, e aí as outras pessoas: eu avisei que o leite não era bom, e sabe? E aí a gente falou assim: não, realmente, se o médico falou que o leite de fórmula não é bom, vamos cortar o leite de fórmula. Cortamos o leite de fórmula, e aí passou, gente, 2 meses. No terceiro mês, na consulta que a gente foi com esse médico mesmo, lá em Rancharia, ele aconselhou a gente que com 4 meses a Laurinha já ia poder tomar suquinho da fruta, o que deixou a gente muito feliz, muito empolgada. Com 5 meses ela ia poder comer as frutas, e com 6 meses ela iria poder comer já as papinhas dos legumes, certo? A gente ficou super feliz, já tava tudo organizado na nossa rotina, como que a gente ia fazer com ela. Só que com 4 meses, acho que 2 ou 3 dias antes dela completar os 4 meses, a gente viajou de Rancharia para São Paulo. A gente foi organizar nossa mudança para vir para Santa Catarina, certo? Então, quando a gente chegou em São Paulo, ela completou os 4 meses depois de 2 dias, e a gente precisava levá-la no médico com 4 meses. Então, a gente procurou um médico particular lá em São Paulo, a gente levou ela num consultório particular lá, e a médica de lá era diferente. A gente falou assim: ah, doutora, o último médico dela falou que agora com 4 meses a gente pode dar o suquinho. Ela: não, não pode dar nada pra criança até os 6 meses. A médica falou que não podia, gente, que era só a amamentação exclusiva até os 6 meses. Eu e o Reginaldo ficou assim, gente, com cara de tacho. A gente foi embora e ficou: meu Deus, e agora? Só com 6 meses que ela vai poder tomar um suquinho. Só que assim, gente, eu sei que vocês vão falar assim: ah, mas você poderia ter dado. Gente, só que por eu e o Reginaldo ser pai de primeira viagem, a gente era tipo assim, a gente tinha medo de tudo, sabe? A gente tinha medo de fazer alguma coisa que o médico não tivesse autorizado, e aí ela ia passar mal, acontecer alguma coisa, e a culpa ser nossa, sabe? A gente ficava muito se prendendo a isso. Então, a gente não deu. A gente não deu suco pra ela antes dos 6 meses. Aí depois, gente, com 4 meses e meio, a gente veio de São Paulo para Santa Catarina. Chegando aqui, a gente já foi logo atrás do médico pra ela, um médico particular. E achamos uma médica, gente, que é muito boa. E aí a gente foi no dia da consulta com 5 meses e falamos assim: ah, doutor, no mês que vem, com 6 meses, a gente já pode dar o suquinho pra ela, né? Ela falou assim: mas vocês não estão dando ainda? Eu e o Reginaldo, gente, ficamos brancos. Ela falou assim: nossa, mas já era pra você estar dando pelo menos um suquinho pra ela. Um suquinho você pode dar. Aí agora com 5 meses você dá a frutinha. E começou a ensinar a gente como dar a frutinha pra ela, quais frutas dá pra ela e tal. Aí eu e o Reginaldo ficou assim: morda, a gente perdeu 1 mês, a gente já podia ter dado suco disso, suco daquilo. E a gente não deu nada. Até água a gente não dava, porque não pode dar água, porque o leite do peito já tem água. Já mata a sede. É isso que os médicos falavam, que essa médica lá de São Paulo falou. Então, a gente chegou aqui com 5 meses, a médica liberou as frutas e o suco. Então, a gente chegou em casa, às pressas, com 5 meses. Não, a gente ainda ficou com medo de dar, mesmo assim. Então, a gente esperou até os 5 meses e meio pra gente começar a dar o suquinho pra ela. Começamos a dar o suquinho pra ela, ela tomou o suquinho, adorou o suquinho. A gente fez até vídeo pra vocês dela tomando suquinho. E aí foi, gente, foi. Quase 6 meses, praticamente 6 meses ela começou a comer a fruta, e 6 meses e uns 10 dias ela começou a comer os legumes, certo?
Só que, gente, agora eu quero falar pra vocês o nosso erro, gente. Nós erramos muito, eu e o Reginaldo erramos muito. É muito complicado, sabe, gente? A gente ficar indo pela cabeça dos outros e pela cabeça dos médicos também. Porque os médicos, gente, cada médico fala uma coisa. A gente, às vezes, dá pra entender que os médicos estudam, cada um estuda uma faculdade diferente e cada faculdade ensina uma coisa diferente. Porque não é possível isso, né? E aí, gente, agora, tipo assim, a Laurinha começou a gatinhar. Com 8 meses e 20 dias. Eu sei que vai ter algumas mães que vão pensar assim, nossa, Ana, ela gatinhou rápido demais. E vai ter outras mães que vão falar assim, nossa, só agora que ela veio gatinhar, minha filha gatinhou com 7. Eu sei que vai ter gente que vai falar isso, gente. Só que é assim, cada criança ela tem o seu desenvolvimento diferente. E além disso ainda, gente, os pais ainda têm uma certa culpa nisso. Por quê? A Laurinha, o que aconteceu? Eu e o Reginaldo, a gente tinha medo de colocar a Laurinha no chão. Com medo dela bater a boca no chão ou bater a cabeça na parede. Ela fosse engatinhar, porque assim, ó, quando ela começou a engatinhar, ela dava 2 passos e caía de cabeça no chão. Ela não tinha firmeza pra andar mais. E aí a gente ficava com medo de colocar ela no chão e ela dar esses 2 passos e bater a boca no chão. Esse era o nosso medo, entendeu? Então a gente deixava ela somente engatinhar aqui no tapete, somente nesse espaço que é pequeno, e a gente ainda ficava em cima, porque se a gente visse que ela fosse cair, a gente segurava. Então, querendo ou não, a gente limitou o espaço dela, sabe? A gente limitou ela poder se desenvolver mais. A culpa foi nossa, entendeu? Então, eu acho assim que se a gente tivesse deixado ela mais livre, tanto ela poderia sim ter se machucado e a gente ter se culpado, como ela poderia ter engatinhado há muito tempo, entendeu? E então, a gente fica nessa dúvida, ai, amor, será que se a gente tivesse liberado ela mais, ela teria engatinhado mais cedo? Ou se a gente tivesse liberado ela, poderia ter se machucado feio e a gente ia ficar se culpando? A gente não sabe, entendeu? Só que como a gente é pai de primeira viagem, a gente tem esse medo, gente. É normal a gente ter esse medo. Só que eu me culpo nisso, entendeu? Porque eu não sei o que vocês vão pensar aí dela ter engatinhado agora. E então, tanto vocês podem pensar, como eu disse, que ela engatinhou rápido, como pode pensar que ela engatinhou atrasada, entendeu? Só que é isso, gente. Eu me culpo muito agora mesmo. A gente começou a liberar ela no chão, mas mesmo assim eu ainda fico, Reginaldo, fico olhando. Reginaldo, fica atrás, entendeu? Eu ainda não consigo me liberar totalmente. Então, é culpa minha, é culpa do Reginaldo, sim, gente. Então, você aí que cria seu filho diferente, você que deixa seu filho sempre solto, que deixa ele fazer tudo no chão, assim, ó. Eu te admiro, porque eu não tenho essa coragem ainda, 100%. Eu ainda tenho medo de deixar ela totalmente no chão. E outra coisa, gente. Uma coisa que eu me arrependo muito é o assunto, ainda é o assunto da mamadeira, do leite de fórmula. Por quê? Hoje em dia, a Laurinha, com 8 meses e 22 dias, ela não aceita a mamadeira pra dormir. Porque, assim, ó. Ela sempre tá mamando somente no peito. Ela come muito bem, gente. A papinha dela, a comidinha dela, ela come muito bem. Mas, gente, a mamadeira ela não pegou de jeito nenhum. E tudo que tem relação com leite de fórmula, ela não come, ela não bebe. Se eu for fazer uma vitamina de fruta com leite de fórmula, ela não bebe. Se eu for fazer um mingau com leite de fórmula, ela não come, entendeu? É esse ponto. Ela não quer saber do leite de fórmula de jeito nenhum. Então, gente, ela sempre se deu bem com o peito pra dormir. Ela acordava até o 8º mês, ela acordava de 1-2 vezes à noite pra mamar, somente. Depois do 8º mês, gente, eu não sei, eu acho que a fome dela tá maior, ela tá acordando 4 vezes de madrugada pra mamar no peito. 4 vezes. E essas mamadas dela no peito são todas longas, gente, ela tá mamando muito no peito. O que me dá a entender, gente, que a fome dela tá maior e que meu peito não tá sustentando ela direito à noite. Só que ela não pega o leite de fórmula de jeito nenhum. Eu já falei pra médica, a médica já trocou o nome dos leites, a médica já me passou um leite que é bem parecido com o leite normal, que não vai fazer mal. Só que ela não pega de jeito nenhum. Nada, gente. Nenhum tipo de leite. Eu já tentei todos os tipos de leite e ela não pega. Ou seja, gente, se eu tivesse acostumado ela desde pequenininha a tomar mamadeira somente pra dormir, hoje em dia não teria esse problema, entendeu? Só que eu cortei por conta de um médico que fez eu cortar a mamadeira dela e das pessoas ficarem falando que a mamadeira é isso, a mamadeira é aquilo. Hoje em dia, ela não pega mamadeira de jeito nenhum. E eu estou sofrendo com isso, porque ela acorda 4 vezes na madrugada e essas 4 mamadas dela é muito longa, entendeu? E aí eu fico com dó dela, eu fico, gente, meu bebezinho tá com fome até de noite mesmo, quando eu vejo que ela tá mamando muito, gente. Porque a gente, mãe, a gente percebe quando ela tá mamando com muita força, é quando ela tá com fome. E aí eu fico, ai, meu bebezinho tá com fome, meu bebezinho tá com fome. E eu fico ali, gente, deixando ela mamar. E isso dói o coração, entendeu? E ela não aceita a mamadeira. Então, gente, é uma coisa muito complicada. E outra coisa também, que os médicos... Não sei se os médicos não recomendam, mas eu não fico falando pra minha médica, pra médica da Laurinha sobre isso. Que é o quê, gente? A comidinha dela. A Laurinha, ela não come papinha de bebê.
Se eu fizer somente o brócolis, uma couve, uma beterraba e uma batata e der pra ela comer, ela não come. Mesmo que eu amassar tudo junto, ela não come. Se eu der separado pra ela, ela não come. Ela só come o quê? Vou ser bem sincera pra vocês. Ela come arroz, com feijão, com a carne, com frango, com os legumes, entendeu? Agora, se eu pego e faço um pouquinho de arroz com feijão, eu amasso esse arroz e feijão, e eu coloco o brócolis e eu coloco a carne, ela come super bem, entendeu? Agora, se eu fazer só o brócolis e a carne e a batata, ela não come, entendeu? Então, ela come tudo que for parecido aos nossos alimentos, ela come super bem, que nem o tutu de feijão. Gente, ela ama o tutu de feijão, ela ama o pirão com o caldo do frango, entendeu? Ela ama esse tipo de alimento, ela ama a polenta com caldo do frango, com frango. Então, tudo que tem a ver com as comidas mais parecidas com a nossa, ela come super bem, entendeu? Agora, se eu fazer aqueles legumezinhos, tudo cozidinho, só aquele legume, ela não come. E aí, eu vou fazer o quê? Vou deixar a filha com fome? Não, eu dou arroz, feijão. A médica agora ensinou eu fazer o ovo pra ela comer ovo, e ela tá comendo ovo super bem. Ovo com arroz e feijão. O ovo cozido, né, gente? Você que é mãe, você sabe do que eu tô falando, né? Então, gente, é isso. Eu quero. Essa é a minha experiência, gente, que é muito complicado você ser mãe. É muito complicado, sim, porque você fica com aquela insegurança, principalmente quando é mãe de primeira viagem. Você fica, ai, será que eu escuto o médico? Será que eu escuto as pessoas? Será que eu escuto, sabe? A gente fica no meio disso, aí se acontece alguma coisa de errada, a gente fica se culpando, falando que a culpa é nossa, entendeu? Então é muito complicado. Eu tive que levar na cara pra me aprender, e eu digo pra vocês, gente, meu próximo filho vai ser tudo diferente, não vou fazer nada assim regrado, vai ser tudo do meu jeito. Eu vou seguir mais o meu instinto de mãe, entendeu? Não vou ficar seguindo o que as pessoas falam, o que os médicos falam. Vou seguir o meu instinto de mãe. Porque a gente, como mãe, a gente tem um instinto, que às vezes a gente acha que não deve seguir, mas depois a gente vê que se a gente tivesse seguido, tinha dado certo, entendeu? Então você que é mãe, que tá com seu filhinho aí mais novo, aí quem sabe com 4 meses e meio para 5 meses, escute o seu instinto, tá bom? Porque eu sei que você deve estar querendo dar um suquinho com a sua filha. Escute o seu instinto. Eu não tô mandando vocês darem, gente. Eu tô falando pra vocês escutarem o seu instinto. O seu instinto de mãe tá pedindo pra você dar? Dê, entendeu? Então é isso, gente. O vídeo de hoje foi mais um desabafo, porque isso aqui tá guardado dentro de mim. E um exemplo pra vocês, gente, rapidinho, como os médicos são meio, não sei aonde esses médicos estudaram, que é o quê? Na minha gestação, gente, vocês acompanharam a minha gestação, e quem acompanhou a gestação completa viu o meu desespero no final da gravidez, que foi o quê? Aquele medo da cesárea que eu tinha. Eu tinha muito medo da cesárea. Mas, gente, o meu medo da cesárea era o quê? Era de passar da hora da Laurinha nascer. Tipo, porque tem muitos casos da médica marcar a cesárea muito, muito perto, sabe? Com 42 semanas e o bebê beber água. E o bebê, sabe? Sei lá, aconteceu alguma coisa, gente. Que acontece mesmo. Então, meu medo era esse. Era esperar muito acontecer alguma coisa com a Laurinha. Só que esse meu medo, gente, é culpa dos médicos. Porque foi assim. Quando eu fiquei grávida, eu comecei a fazer o pré-natal em São Paulo. Em São Paulo, a médica falou assim, ó, quando tiver com, depois das 36 semanas, já não é mais prematuro. Então, com 36 semanas, já tá pronto pra nascer. Aí, se você quiser, com 37, a gente marca uma cesárea, tá tudo certo. Beleza. Então, eu pensei, ah, depois das 36 semanas, já tô liberada, né? Quando eu fui pra rancharia, a primeira médica que comecei a fazer o pré-natal, ela me falou que com 38 semanas, seria marcada uma cesariana. Certo? Beleza. Aí eu fiquei assim, nossa, a outra falou que era com 37, essa daqui já tá falando com 38, né? Eu fiquei meio assim. Aí depois, gente, essa médica era um amor que eu tava passando. Era a melhor pessoa do mundo. Mas, de repente, o prefeito trocou a médica do posto. E aí foi uma outra médica. E essa outra médica falou assim, não, é com 39 semanas. Aí eu já fiquei assim, meu Deus, já tô ficando com medo, né? Já tô ficando com medo. Com 39 semanas eu já fiquei com aquela insegurança. 39 é muita coisa, vou esperar tudo isso. Ah, por mais que eu queria parto normal, gente, só que eu pensava que se meu parto normal demorar pra acontecer, eu não quero ficar esperando, porque eu tinha medo, como eu expliquei pra vocês. Eu não quero ficar esperando até 42 semanas o meu corpo fazer um parto normal, entendeu? Eu queria logo fazer cesariana pra correr tudo bem. Aí depois disso, a gente foi pra uma outra médica, que é a médica mesmo, a última médica, que é a ginecologista mesmo, que ela falou assim, não, mas ó, é com 41 semanas e não sei quantos dias que se não nascer no parto normal, a gente faz a cesárea. Gente, eu levei um susto, pra mim foi um choque muito grande, porque tipo, 41 semanas e sei lá, 4 dias, eu não lembro quantos dias exato era. Pra mim era muita coisa, gente, eu já comecei a passar 1 milhão de coisas na minha cabeça. E eu ali com 39 semanas, quase 40 semanas, eu tava desesperada, eu comecei a fazer de tudo pra ter dilatação, pra nascer normal logo, entendeu? Porque meu medo era esperar tudo isso.
Ou seja, gente, todo esse medo que eu passei é culpa dos médicos. Porque cada médico que eu passei na minha gravidez falava uma coisa diferente, nenhum falava a mesma coisa, entendeu? E cada um que eu falava, falava que o anterior estava errado. Tipo, a de São Paulo, a de Rancharia falou que a de São Paulo estava errada. E depois a outra falou que a anterior estava errada. E a última falou que todos estavam errados. Que não, é com 41 semanas e alguns dias que se faz uma cesariana. E aí, gente, me diga aí você, qual médico que está certo? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo foi mais um desabafo mesmo, tá bom? Se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu joinha. Comenta aí embaixo a sua experiência como mãe. Eu vou estar lendo os comentários, tá? Vou estar dando coração nos comentários. Então comenta aí qual é a sua experiência como mãe. Qual é a coisa que você já passou, assim, que você ficou indignada, tá bom? E, ó, um super beijo pra vocês. Siga a gente lá no nosso Instagram também. Tá aqui na descrição do vídeo, tá bom? E até, gente, o próximo vídeo. Tchau! About to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.